Ó, quem tá aqui comigo hoje, gente, esse aqui é meu amigo Estevam. Ele é bodybuilder, cara, como você dá pra ver, o tamanho do braço do menino, pra mim era bodybuilder. Hoje ele tá me auxiliando aqui a treinar correto, porque eu só faço o quê? Eu treino totalmente torto, né? Que as pessoas reclamam, ah, você tá treinando errado. Só que não tô treinando errado, porque a gente descobriu que eu sou torto. Então é isso a explicação? É ou não é? Mais ou menos. É, vamos ver se hoje a gente consegue já melhorar um pouco já. Agora melhorou bastante, não sei se foi o que eu falei, você já tá corrigindo. Então agora já começou a ficar com maior diferença. Porque você tava levantando o seu braço esquerdo primeiro do que o direito. E aí ele chegava primeiro lá em cima, então agora já tá dando mais diferença de novo. Levantei mais de 12 do lado esquerdo. Do que o do direito, pode estar acontecendo isso. Segundo, costume mesmo, você sempre acostumou fazer assim e o corpo e o cérebro acostuma e vai desse jeito. Mas depois que você tomou consciência disso, aí você tentou corrigir do lado direito, né? Você lembrou e você fazia com o direito, aí você tirava a diferença pro outro lado. Aí depois você foi voltando, mas o bom de você saber disso é que agora você vai prestar atenção e vai ficar se corrigindo. Até você conseguir... da postura, né? Até você conseguir arrumar de vez. Fala a menina agora. Mostra pra quem veio. Mano, olha isso, mano. Tá retinho. Fiquei, botei aqui, correto? 2 em cima. E agora 7 aqui. 1, 7. 2, devagar, sem esticar o braço todo. 3, aí. 4. 2 mais. 1. 2. Segura lá em cima, vai pro outro. Devagar. Mais devagar. Bora. Bora. Vamos. Inspira. Cola a cabeça. Vamos. 2. 3. Bora. Lá em cima. 4. Boa. 5. Segura a descida. 6. Só mais uma. Vamos. Boa. E aí, tá fácil? Não. Nossa, tá pesado hoje tá tudo. Sentindo o ombro? Tô sentindo o ombro, o peito, a alma, minha corpo, meu corpo que tá na cama agora. Nossa, tá dando tudo, velho. Tá pegando o meu peso que eu tô pegando? Sim. Mano, fazer 7 dói muito. Eu passo normalmente 80. Só que eu faço tipo 80, aí eu abaixo. Aí depois eu faço 70, aí eu abaixo. Mas desse jeito dói mais, velho. Não, mas é porque eu tô explicando, mano. Né? Tipo, nem tudo é peso. Tipo, se você... balançar o shape? Se você souber pegar, fazer o peso ficar pesado, mano, é melhor. Porque você também não se machuca, né? Ele lançou o shape. É ele, o verdadeiro Vegeta. Ele puxou lá. Olha o menino como ele vai. É peito hoje, peito amanhã. Peito sempre, peito com perna, peito com peito, peito com costa. E ele tá mostrando pra que ele veio. Bora, Chico, vou mostrar pra que você vê. Mano, você tá grande, pai? Tá maluco. Dá pra você competir já? De novo. Você presta atenção quando eu estiver fazendo, porque a sua missão como parceiro de treino é ficar me corrigindo e olhando minha postura. Certo. É exatamente o que você tava fazendo comigo, né? Tipo assim, eu fazia um movimento, um ombro subia mais alto que o outro e você corrigia, correto? Exato. Você trouxe aquela maquinazinha de fazer tudo? Não. Gente, o Estevam, ele é profissional em bodybuilding. Ele literalmente entende muito sobre musculação. Aqui nos Estados Unidos ele tá começando meio que dar ensinando algumas pessoas, eu sou aluno no teste dele. Além disso, ele sabe alongar as pessoas, mano. Tipo assim, mano, ele tem umas técnicas de alongamento muito boas. Alongamento é bom, hein? Nossa, é muito faz bom. Diferença depois do treino, hein? Nossa, até antes do treino, cara, a qualquer momento fazer aquele alongamento é muito bom. É, alongamento é top, vai, bora. É fechando ou é? É pra baixo assim? É. Depois nós vamos fazer cruzado. Bora. Boa. Mais devagar. Fica segurando ele quando ele estiver voltando. Isso. Agora você puxa. Aí, estufa o peito. Estufa o peito, vamos. Tá estufado. Aí, respira. É porque eu não tenho peito igual o seu gigante, tá ligado? Mas é estufa ele. Fico falando respira toda hora.
Por quê? Eu não tô respirando, né? Porque é óbvio, né, que a gente vai respirar, senão a gente morre, mas parece incrível, mas quando, na hora do exercício a gente fica prendendo o nosso ar. Eu prendo muito. Você percebeu isso? Aham. Uhum. Por isso que eu fico, respira aí. A gente sobe. Vai, vou agora fazer com você. Bora, Estevão. Respira, Estevão. Estufa o peito. Peitinho de frango, vai. Mano, você é muito grande. Galera, eu vou mostrar pra você agora um exercício que o Estevam tá fazendo, que eu sempre fiz errado e acabei de perceber isso. Ele acabou de me explicar, tá vendo? Que ele tem que deixar o braço aqui, ó, tipo, meio que no formato 40, do jeito que ele deixou agora, meio cruzado. E depois que ele desce, ele cruza os braços. Mano, fazer esse movimento totalmente oposto, totalmente errado. E eu sempre machucava meu ombro fazendo isso. É, na verdade você não tava errado, você pode também vir aqui. Até, você tem a limitação. Não, eu fazia igual o outro, eu esticava o braço inteiro. Assim, e depois, né? É, e depois eu cruzava. É, então, não, errado não tá. Mas quando você cruza, você consegue ultrapassar a linha e pegar mais fibra. Uhum. Você vai sentir o peito, você pode ver que quando você cruza, olha como que ele fica. E assim ele já fica um pouco mais relaxado. Então aqui você consegue uma contração muito maior. Com esse movimento eu consigo fechar essa parte aqui do peito? Lógico que consegue. Mas eu acho que eu preciso, né? Eu preciso dar uma fechadinha aqui ainda. Todo mundo precisa, pra ficar melhor ainda. E essa parte também aqui inferior eu preciso também. Rapaziada, tô com o Brunão hoje. Aô. E com a Vi. Faz aqui, Brunão. Explica pra gente. Vou jogar um mini gol. Só que a gente jogou, eu e a Vitória jogou da outra vez do outro lado. Só que desse daqui demora quase 2 horas pra completar. É gigante. 2 horas? 2 horas. Mas aqui fecha que horas? 10h45. Então a gente vai ter que fazer algo de 2 horas e 1h30. Cara, só assistir for o Death Flash, filho. Sai assim, ó. Tá... Imagina a possibilidade de com aceito... Com essas pessoas na nossa frente lerda, não vamos acabar... A gente vai fazer 2 buracos. Brunão, a possibilidade de a gente acertar na primeira atacada é quantos porcentos a gente tem? Ah, pelo primeira atacada. Meus cálculos é 72%. Nossa, mano, vai dar muito errado. Vou começar então, tá? Já pode começar? Não, pera, essa é do mágico. Essa é minha, boy. Então começa, tá. Mais uma pergunta, eu nunca joguei. Eu faço... Ó, você tem que mirar ali, ó. No buraquinho ali. No, tá. Na bandeira. E aqui eu acerto a bola com isso aqui na lateral. Não, não. Você isso aqui. É igual sinuca, você abaixa e bate. Passa então. É isso. Acho que vai dar bom, hein, Mário? Boa. Cara, eu acho que eu já aprendi a posição já. Se eu aprendi a posição, vai funcionar, cara. Eu tenho certeza. Vai sim. 10 flexão se eu acertar de primeira. Tá bom. E não faz muita cena não, porque vai... Não tem muito tempo. Eu acertei o chão, cara. Ó! Olha! É, foi nossa. Boa. Segura aí, deixa eu ir. Contando o quê? Cada atacada. Porque tem que... Eu tenho uma atacada. Ah, vai. E eu sou honesto, pô. Vai o Brunão com a bola vermelha. Ele tem acertado no buraco... E jogou, ele isolou a bola de primeira! É, já vai a Vi com a bola. A bola dela é azul claro. Isso mesmo, rapaziada. Anota aí que a bola da Vi é azul claro. Ela vai na primeira atacada dela agora, nesse exato momento. E vai! A Vi vai acertar de primeira! No way! Oh my god, bro! Uma volta, hein? Putz! Nossa! Ó. Bora. Volta pra lugar nenhum. Tá, minha agora... bolinha saiu, então eu ponho da onde saiu. Então agora é minha vez, né? Você, vai, Mário. Então, rapaziada, agora é minha vez. Eu tenho que acertar ali no buraco. E olhando aqui agora, narrando, eu tô mais perto que o Bruno que a Vitória. A chance de eu acertar é muito grande. Só que eu tenho que aprender a bater na bola, que eu não aprendi ainda. Então, vamos lá. Essa bolsa aqui tá me atrapalhando. Deixa eu botar a bolsa do outro lado. Vamos lá. É fraco, hein? Pode vir pra falar da gente? Olha lá, Brunão. É. Mano, ele vai acertar. Ele vai acertar. Não, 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 não. Boa, Brunão. Lá vai a Vi. Olha ela. Olha ela. Vem quase, hein, Vi? Tá. Sou eu. Uma foi pergunta. Mais. Eu tiro dali do... Foi da grama com foi 3 dedinhos, mais ou menos. Vai pra esquerda. Aí. Alright. Esse é o seu momento, Brunão. Te mostrar pra quem veio pra brilhar, Brunão. Vamos lá, Brunão. Com a bola vermelha, Brunão, pra dar terceira atacada. A Vitória está roubando. Marido dela. Ó, até comemoração tivemos do erro. Foi mal, gente. Não sou eu, não? Não, ela, claro que ela não, agora. Três tacadas pra cá agora, né?
Não, não, por que você fez isso? Eu só tirei o meu taco. Ela só tirou o taco. Ah, não, foi sacanagem. Ele me ferrou. Não, me ferrou. Ele parou me aqui. Ferrou. Ele ia voar, não tá, então vai, então nada. Vai, roubando, vai. Roubando. Segura. Aqui, ó. Caraca, ela acertou. Nossa, vai, Mário, vai rápido, vai rápido, rápido, rápido. Cara, eu errei isso, mano. Como que eu errei isso, cara? Eu sou muito ruim. Eu não sei bater o taco na bola. Opa, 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 opa. Não deu nada não, hein, Bruno? Tá todo mundo 4. Não. 3. Agora você é 4. Agora eu vou 4. Ai, que tomate. Nossa. Então, 1 pro Mário e 2 pra você. É. Como assim? É porque a gente não conta o total. É mais 1 pra você e mais 2 pra mim. Tá. Como que tá a pontuação aqui? Me explica aí. A Vitória com 0, a gente com 15. Você, o Bruno com... É, vocês dois com 4. Mas por que ela tá com 0? Porque a gente... Lagartinha. Acho que foi uma bolinha. Bruno. Não, acho que foi uma bolinha. Foi? Foi. Foi. É, porque do jeito que a gente faz, ao invés de contar quantas bolinhas foram, quantas tacadas, na verdade, a gente conta assim, a gente vai batendo um de cada vez. Ela matou, a partir disso conta 1, 2, 3, porque fica mais fácil de contabilizar no final. Ah, entendi. Então tá. Agora tem que esperar esse pessoal de novo, né? Yeah. Tem. É por isso que demora os percursos, porque a gente faz muito rápido. O problema é que a galera demora pra caralho. O que aconteceu aí? Deus castiga. Por que Deus castiga? Porque a mulher tentou roubar. Roubando, se fudeu. Se fudeu. Perdeu a bolinha. Perdeu a bolinha. Dela. Só que a gente se faz junto. Ah, porque ela perdeu a bolinha. E a gente tem que esperar mais, né? Você tem uma bolinha? Ô, oh, mas eu oh, tenho uma vou bolinha. Falar uma coisa pra vocês. Aham. Uh-huh. É pra ela. Nem fudendo. Foi muito histórico a nossa jogada. Não, a tua que foi. Não, de todo mundo. Incrível. Todo mundo foi muito rápido, mas a minha foi bonita, né, velho? A tua foi incrível. Eu fiquei mirando aqui, vai dar certo, vai dar certo. Na hora que eu passou, eu falei assim, pô, ficou preso na grama. Bateu no mato, você bateu no mato, bagulho bateu no mato. Foi. Você quase fez hole in one num buraco puta difícil. Sim. Fala, rapaziada. Então, a gente meio que terminou aquela partida, só que eu não consegui terminar a gravação porque meu celular descarregou. E muitas cenas, não sei por que, sumiu do meu celular. Eu acho que conta da memória do meu celular não deve ter gravado. Ou a gente realmente não gravou. E eu tô gravando com o meu celular, o iPhone 14 Pro. Então, eu perdi essa filmagem. Mas, mano, quem ganhou essa partida foi o Bruno. Mano, foi meio acirrado, mas o Bruno conseguiu ficar muito, muito à frente. Porque ele acertava, tipo, a bola no... Não sei se explicar direito a pontuação, mas ele acertava a bola. E a Vitória, tipo, demora mais 3 tacadas após ele acertar o buraco. Então... Mano, o Bruno ganhou, essa partida foi muito top. Eu vou tentar fazer outra filmagem de minigolf, mano, que eu gostei muito, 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 muito mesmo. E se vocês gostaram também, deixa aí seu like, se inscreve no canal. Valeu, falou, é nóis. Tchau, rapaziada.